Seja bem-vindo ao Recanto dos Canários 2. As obras estão em ritmo acelerado. As fundações e estruturas estão quase concluídas. Parte de alvenaria foi iniciada. As instalações estão em ritmo acelerado. A fase de acabamento foi iniciada. Chegou a hora de visitar as unidades. E assim encerramos a nossa visita virtual. Até a próxima!